O Palmeiras tem dominado o futebol brasileiro nos últimos anos junto com o Flamengo. Mas aquela piada que todo rival faz ainda continua. Ah, o Palmeiras não tem mundial. Olha, os palmeirenses vão dizer que o clube tem mundial, os rivais vão continuar zoando, mas aqui eu não quero entrar nessa discussão. Pelo contrário, eu quero acabar com ela. Hoje a gente vai colocar Haaland e Mbappé no Palmeiras pra tentar trazer o Mundial de Clubes pro Verdão. Então já sabe, né? Se você ainda não conhece o canal, já se inscreve pra não perder mais nada. Deixa também o seu like agora pra não esquecer e bora pro vídeo. Salve, salve meus amigos, beleza? Eu sou o Fê Casalec e já estamos aqui na carreira no mod FMN com Haaland e Mbappé no elenco do Palmeiras. Eu obviamente não vou comandar o time para não interferir no experimento, por isso eu tô aqui no Bragantino e a gente vai ter somente uma regra aqui nesse experimento. Serão no máximo 3 temporadas. Então eles vão ter 3 chances para conseguir ganhar esse título. Será que vai dar? Não sei, bora começar a simular. E fechou, rapaziada, chegamos no final da nossa primeira temporada. Será que eles vão conseguir logo de cara? Bora ver primeiro aqui a tabela do Brasileirão, né? Vou mostrar a todos pra vocês. Será que o Palmeiras foi o grande campeão, mano? Bora subir aqui então. E o Palmeiras foi o grande campeão. Começaram bem, hein? 86 pontos, Palmeiras campeão brasileiro. Mas não é isso que a gente quer aqui. Tem que ganhar Libertadores pra ir pro Mundial, vamos ver. Então, Verdão campeão do Brasileirão. Será que do Paulistão também foi? Também foi campeão do Paulista e da Copa do Brasil, mano. Será que o Palmeiras já ganhou tudo logo de cara na primeira temporada? Vamos ver agora. Olha só, a Copa do Brasil não ganhou, não. Internacional campeão na primeira temporada. E o Palmeiras caiu pro Fluminense do Diniz, olha só. Diniz sempre surpreendendo. E depois caindo pro Fortaleza, né? Bem Diniz mesmo. Beleza, o Palmeiras ganhou o Brasileirão, Paulistão, mas eu quero saber Libertadores. Só vai conseguir ganhar o Mundial se ganhar a primeira Liberta, mano. Será? Rufem os tambores, 3, 2, 1, será que o Palmeiras conseguiu o título? Não conseguiu, mano. Que azar, galera. Perdeu por 3-2 a final pro Boca Juniors. Bateu na trave, mano, mas pelo menos chegou na final. Não vai conseguir ir pro Mundial na primeira temporada. Já foi uma chance, hein? E olha só, o Mbappé fez 23 gols no Brasileirão, artilheiro. O Haaland aparece ali em nono, fez 12 gols. Já na Libertadores, o artilheiro foi o Hulk com 8 gols. O Mbappé foi o vice-artilheiro. E o Haaland não apareceu na primeira lista, e sim o Wesley do Palmeiras, beleza. Aparece até mesmo o Mike ali em 20. Cadê o Haaland, galera? Que isso? Ele realmente não apareceu. Parece que não jogou nada o Haaland na Libertadores. Bom, pelo menos nas assistências ele apareceu aqui, ó. Tá em oitavo ali com 3 assistências. E olha só que legal essa notícia, né? Dá pra vocês verem o Mbappé com a camisa do Verdão. Mbappé leva a chuteira de ouro. Foi o artilheiro, então, como eu já tinha falado. E o Mbappé tava no time do campeonato, mas o Haaland não estava, tá? O Pedro do Flamengo foi o outro centroavante ali desse time. Ai, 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 o Haaland começou decepcionando. E só pra confirmar isso, só o Haaland na Libertadores, que é o que importa aqui pra gente, né? Primeira Liberta, depois o Mundial. Ele jogou os 12 jogos, fez 2 gols apenas e 3 assistências, enquanto o Mbappé fez 7 gols. O Haaland tá muito mal. E como o nosso vídeo é sobre o Mundial de Clubes, tá aí o primeiro campeão aqui na primeira temporada, PSG, beleza? 2-1 pra cima do Boca, que tinha sido campeão lá da Liberta. E agora já estamos na segunda temporada, o Mbappé tá 93, um dos melhores do mundo, custando ali R$500 milhões já. E o Haaland tá 91, custando 610 milhões. Os caras estão valendo muita coisa, mas por enquanto não conseguiram atingir o objetivo desse vídeo. Já vamos pra segunda chance, hein? Depois só vai faltar uma. E enquanto vai simulando aqui, eu quero que vocês comentem agora, galera. Vocês acham que o Palmeiras vai conseguir chegar nesse título mundial aí com os caras? Ou nem com o Haaland e Mbappé o Palmeiras vai conseguir, será, mano? Comenta aí pra eu saber qual a opinião de vocês e pra ver se vocês vão acertar. E chegamos aqui no final da segunda temporada, eu tô muito curioso, bora ver. Olha só, o Palmeiras provavelmente tá lá na parte de cima de novo, pelo menos no Brasileirão. Subindo então a tabela, vamos ver se o Palmeiras foi campeão, e foi de novo. E dessa vez bateu até recorde de pontuação, 96 pontos, 30 vitórias em 38 jogos, rapaz. Somente 2 derrotas, bora ver as outras competições, ó. Paulistão, será que foi campeão de novo? Foi campeão de novo. Bicampeão brasileiro e bicampeão paulista.
Paulista por enquanto. E a Copa do Brasil, hein? Será que dessa vez rolou, mano? 3-2-1, será que foi campeão? Não foi. Copa do Brasil não tá rolando, hein? América Mineiro campeão. E dessa vez o Palmeiras caiu na fase 3 justamente pro campeão, pro América. Mas ok, o que a gente quer saber de verdade é a Libertadores. Será que o Palmeiras foi campeão dessa vez? Pra ter chance de jogar o Mundial, 3-2-1. Rufem os tambores, será que o Palmeiras foi o grande campeão e não foi de novo, mano? Como assim? Dessa vez perdeu a Libertadores pro Corinthians nos pênaltis. Esse experimento tá sendo cruel com o Palmeiras e nem é o Mundial, é a Libertadores mesmo. Chegou na final duas vezes, perdeu pro Boca, agora perdeu pro Corinthians. Só vai sobrar uma chancezinha que vai ser a terceira temporada pra eles conseguirem o título, hein? E olha só, o Mbappé foi artilheiro de novo do Brasileirão e o Haaland de novo ficou ali em nono com 12 gols. Mbappé fez 24, o dobro. Já na Libertadores, o Gigliotti e o Solari foram os artilheiros e o Luan do Corinthians tinha 7 gols, beleza. E a dupla aqui do vídeo, né? Mbappé e Haaland fizeram 6 gols cada um. Dessa vez o Haaland foi bem, pelo menos. E o Corinthians, hein? Será que ele vai ganhar o Mundial de Clubes nesse vídeo aqui que é especial pro Palmeiras? Vamos ver. Quem foi o grande campeão mundial e foi o Corinthians, mano? Não é possível, cara. O FIFA tá trolando o Palmeiras demais nesse experimento. Corinthians 2-0 pra cima da Inter. Olha só, na semifinal 2-1 pra cima do Gamba Osaka, Inter 2-0 pra cima do Awali. E na final, então, o Corinthians ganhou o Mundial aqui. Nesse vídeo onde a gente tá tentando fazer o Palmeiras ganhar o Mundial com Haaland e Mbappé. E agora já estamos na terceira e última temporada, última chance. E o Mbappé tá 95 de geral, absurdamente apelão, um dos melhores do mundo, claro. E o Haaland, galera, tá 93. E eu acho que ele vai até evoluir mais ainda aqui. Nessa temporada tá custando 729 milhões de reais, mano. E vou aproveitar pra mostrar pra vocês um pouquinho do elenco do Palmeiras aqui, ó. Tem alguns jogadores diferentes, esse nigeriano por aqui. O Rony ainda tá no time. Tem esse Levi Garcia aqui, 79. O Giovani tá 74. O Hendrick evoluiu muito pouco, né? Tá 68 só. Aqui no meio campo tem o Danilo ainda. Tem o Gabriel Menino, o Rafael Veiga também. Lá pra zaga, ó, o Palmeiras ainda tem o Piquerez, tem o Marcos Rocha. Mas a zaga tá meio enfraquecida, ó. Tem o Vitor Hugo só e o Kaique Naves, além do Henry. Realmente a zaga do Palmeiras deu uma boa piorada. E pro gol ainda tem o Marcelo Lomba, o Vinícius Silvestre e o Everton ainda tá jogando. E chegamos então no final da terceira temporada agora, ou vai ou racha. E aqui de fora da tabela já dá pra ver que o Palmeiras foi campeão brasileiro pela terceira vez seguida. E o mais curioso é que o campeonato já acabou, mas tá mostrando ali 37 jogos, deveriam ser 38, beleza. Deve ser algum bug, dessa vez foram 82 pontos. Se eu não me engano, foi a pior campanha deles aqui nesse vídeo. E será que o Palmeiras foi tricampeão paulista? Vamos ver agora, não foi. O nosso Bragantino foi campeão e o Palmeiras caiu justamente pro nosso Braga. E a Copa do Brasil, será que na terceira temporada pelo menos eles conseguiram? 3-2-1, quem foi o grande campeão e foi o Palmeiras. 3-1 no agregado pra cima do Galo, campeão da Copa do Brasil. Falta Libertadores, mano. Agora não tem jeito, meus amigos, se o Palmeiras não ganhou a Libertadores, não vai ter nem jogado o Mundial nesse vídeo. Era o nosso desafio, né? O requisito pra você ir pro Mundial é ganhar a Liberta. Nas duas primeiras não deu, 3-2-1. Rufem os tambores, será que o Palmeiras foi o grande campeão? E não foi! Que decepcionante, mano. Racing campeão por aqui. Dessa vez o Palmeiras nem chegou na final, nenhum time brasileiro chegou. E olha só isso daqui, meus amigos. O Palmeiras caiu nas oitavas de final pro Nublense. Essa eu confesso que me surpreendeu demais. O Galo foi o brasileiro que chegou mais longe nessa liberta aqui, mas enfim. Dois argentinos na final, Racing campeão, então não deu. Mesmo com o Haaland e Mbappé, o Palmeiras não conseguiu ganhar o Mundial, até porque não ganhou nem a Libertadores. E nesse momento, no final da terceira temporada, o Mbappé tava 95 ainda e o Haaland já tava 94. E o desempenho deles foi esse daqui, ó. Pela primeira vez, o Haaland aparece acima do Mbappé na classificação aqui da artilharia. 17 gols, foi o vice-artilheiro atrás do Carlos Eduardo do Bragantino. Beleza. O Mbappé aparece ali em oitavo, fez 12 gols. Já na Libertadores, ó, o Haaland apareceu com 5, o Mbappé não apareceu ainda. E ele aparece somente ali embaixo com 3 gols ali em 20º. E na Copa do Brasil, que o Palmeiras foi campeão, o Gustavo do Goianiense fez 12 gols em 10 jogos, foi o artilheiro isoladaço, mas o Haaland foi vice-artilheiro com 5. Aparece ali ainda o Rafael Veiga, vamos ver se aparece o Mbappé, mano. É, dessa vez o Mbappé não
não apareceu não, pelo visto. Na terceira temporada, o Haaland foi bem melhor do que o Mbappé. E eu acabei esquecendo de mostrar na segunda temporada, mas aqui na terceira, ó, a seleção do Brasileirão, do campeonato, né? O Haaland e o Mbappé dessa vez estão na seleção, ao contrário lá da primeira temporada que só tava o Mbappé. E só pra aumentar um pouquinho aí a decepção dos palmeirenses com esse vídeo, o Racing da Argentina conseguiu vencer o Mundial, bateu a Juventus na final, então o Corinthians conseguiu, o Racing conseguiu. Lá na primeira temporada o Boca não tinha conseguido, mas o Palmeiras nem conseguiu chegar lá. E agora eu quero que vocês comentem aí, galera, o que vocês acharam do experimento. Será que na vida real, se o Palmeiras realmente tivesse Haaland e Mbappé, ele não ia conseguir pelo menos chegar lá no Mundial, mano? Eu acho que sim, hein? Sem os dois ele tá chegando, pô. Mas comentem aí, deixem as opiniões de vocês que eu vou ler tudo. E aproveita que você vai comentar e já deixa o seu like no vídeo. E se inscreve aqui no canal, tudo isso é de graça e me ajuda demais. E pra retribuir, eu vou deixar agora aqui em cima nos cards uma playlist pra vocês com os melhores experimentos do canal, os melhores que eu já fiz. Clica lá que eu tenho certeza que você vai achar um vídeo muito da hora pra assistir. E agora eu vou ficando por aqui, mas você pode continuar assistindo o canal clicando em um desses dois vídeos que eu garanto que você vai gostar. Valeu e até a próxima!